Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu estou aqui na Look Show. Aqui, minha gente, você vai encontrar texantes na malha 100% algodão Menegote, uma das melhores malhas do Brasil, do P até o tamanho G, PMG, de apenas R$ 20. Olha que linda elas, Brasil. Perfeita, maravilhosa, minha gente, só R$ 20, um acabamento impecável, perfeita. Vai ter também esse outro modelinho de blusa aqui, que ela é toda prateada. Ele é no tecido holográfico e fica de apenas R$ 20, do pé ao G, certo? Tem esse outro também, olha, em listra, também em malha, fica também de R$ 20. Todas as blusas fica de R$ 20, certo? Do pé até o tamanho G, tá maravilhoso, minha gente, esse preço. E as texantes dela é da boa, que é da malha Menegote. Tem vestidos também, os vestidos tá de apenas R$ 30, ó, todo forrado, lindo, maravilhoso, do tamanho P até o tamanho G, fica de R$ 30, minha gente. Então vocês estão esperando mais o quê? Vem estocar a loja de vocês, brilho, tendência agora para o final de ano, para vocês aproveitar as texantes lindas, blusinhas com listra que está super em alta. Eu vou deixar o WhatsApp de venda dela para vocês correr, aproveitar e estocar aí a loja de vocês. Olha só, gente, esse é o Instagram da marca, Look and Show Oficial. Ela fica aqui no Setor Verde, Rua Ibox 78. Olha só, gente, o WhatsApp dela é 819-8953-3110, certo? Esse é o WhatsApp de venda dela. Então vocês entrem em contato, faz o pedido. Ela tem a entrega garantida e tem envios para todo o Brasil. A partir de 10 peças, o cliente pode misturar e mesclar o pedido, certo? Então não percam mais tempo, gente. Vem fazer o pedido de vocês. Curta o vídeo, comenta e já compartilha.